Como meu amigo Dalalana disse, nos bastidores nós chamávamos ele de Diabo, né? Era o apelido dele. Registramos isso aí, que ele se sentia bem de ser chamado por esse apelido. E por esses poucos dias que estou na casa aqui, tive o prazer de conhecer essa pessoa que passou em minha vida. Fizemos uma amizade aí de 70 e poucos dias, mas ele trazia a ata ali para nós assinar e já perguntava: é um cafezinho ou é um chazinho? Um chazinho, Celso. Obrigado. Então fica aqui o registro do meu gabinete, dos meus assessores, esta homenagem ao nosso amigo Celso aí, que partiu e nos deixou. Teixeirinha já dizia: a morte não marca a hora. E todos nós também iremos subir na estância grande do céu. E com certeza o Celso está lá, fazendo companhia a outros vereadores que aqui já passaram. E lá está no céu com a Câmara de Vereadores, com a cidade de Passo Fundo. Deixo aqui o meu registro, meu abraço de conforto aos familiares. Nosso vice-prefeito, João Pedro Nunes. Se abracemos nesse abraço de solidariedade, de conforto a vocês. E fica o exemplo de um grande homem que passou por aqui, para nós. Exemplo de pessoa simples, humilde e sincera. Este é o meu registro. Muito obrigado. Obrigado, vereador Meirelles. Quero seguir aqui, fazer registro rapidamente também, que quando fomos pegos de surpresa, pelo domingo pela manhã, do falecimento do Celso, pela nossa assessoria, prontamente, vereador Patucci, nós decretamos luto oficial, legislativo da casa, em conversa com alguns colegas vereadores, que seria uma forma de começarmos a trazer a homenagem à trajetória, à história do Celso. Pois estive na segunda-feira visitando alguns colegas vereadores, alguns assessores, servidores da casa, e o Branco brincava conosco, está aqui o Branco, que conhecia o Celso, né, que teria todas as condições, doutor Julinho, de escrever um livro sobre tudo que passou nesta casa, né? E nós brincávamos que se fosse o Celso, não seria só um livro, seriam vários livros, né? Nós teríamos aí uma enciclopédia de história da trajetória desta casa, desse parlamento. Então, é uma forma que os 21 vereadores, que a Câmara de Vereadores, faz essa homenagem. As pessoas só morrem, caros colegas vereadores, vereador Miguel, quando nos esquecemos delas. Por isso, em nome de Passo Fundo, dos passofundenses, da Câmara de Vereadores, do Parlamento, vereador Ronaldo, vereador Gleison, desejamos perpetuar a sua memória, mostrar-lhe o enaltecimento público e a reconhecida gratidão associado a este voto de pesar, essa singela, simples, mas de coração homenagem ao nosso querido Celso, que nos deixa aqui a sua questão física. Mas a sua memória, a sua dedicação, o seu carinho que ele teve com seus familiares, que ele teve com cada um dos vereadores, dos servidores desta casa, ficará conosco. Então, que fique na memória de todos nós, o querido Celso. E conte sempre com o apoio desta casa à família. Obrigado, caro presidente. Obrigado, vereador. Nesse momento, devolvo os trabalhos ao presidente Patrick Cavalcante. Conforme encaminhamento do vereador e dos demais colegas, gostaria, e do vereador Patus, nós termos um minuto de silêncio, né, para que possamos eternizar este momento da perda e a falta que o Celso fará a nós.
Celso, obrigado por tudo onde esteja. Convido o orador do grande expediente, vereador Leandro Russo, para que faça o uso da tribuna com o tempo de até 30 minutos. Senhor presidente, senhores vereadores, vice-prefeito João Pedro, obrigado pela visita. Realmente uma tarde emocionante. Parabéns pela sua atitude, pelo seu ato e principalmente as palavras de carinho de todos os colegas vereadores. Eu não me manifestei ali, pois como orador do grande expediente, eu tinha também que fazer minha simples, mas sincera homenagem ao amigo Celso. Quando entrei nessa casa, no ano de 2000, a primeira pessoa que me recebeu, me orientou, que me ensinou a fazer o meu primeiro pedido de providência, minha primeira indicação e meu primeiro projeto de lei, vereador Rafael, foi o Celso. Daquela maneira simples, correta, leal e ética. Então, a todos os familiares, meus sentimentos de coração, e ao Celso, lá no céu, sua história será sempre lembrada por todo o legado que deixou. Infelizmente, não somos eternos, mas os amigos que deixamos e a história que construímos, estes são. Obrigado, Celso. E dando sequência, senhor presidente, como eu destino, Paulinho, como eu destino, aconselhado e orientado por ele, hoje eu realizo o meu grande expediente. Pois cheguei ao Celso, Patrick, e disse, Celso, eu tenho uma ideia de fazer uma homenagem a uma comunidade. E ele disse, vereador, o grande expediente é seu, os 30 minutos são teu, e como ele costumava me chamar, a camisa 10 é tua. Então faça. Então, dando seguimento, hoje também um dia especial, sentimental, pois é dia de homenagear uma comunidade que representa nossa cidade, que representa o interior de nossa comunidade, que é a comunidade de São José. 90 anos. São José foi criada em 7 de abril de 1927 e escriturada para a Mitra Diocesana de Santa Maria, pelo senhor José Donato e sua esposa. Por isso, foi escolhido o santo padroeiro da querida capela de São José, né, Marisa? Como forma de homenageá-lo. Senhor Donato foi professor, catequista e capelão na igreja e no colégio que havia junto na época. Os primeiros moradores vieram da Espanha e Itália, entre os anos de 1870 e 1920. As primeiras famílias Donato, Fontana, Estrelo, Zanotto, Michel e Ferri. Famílias tradicionais que deixaram descendentes, deixaram marcas registradas até hoje naquela comunidade. Residiam em média 42 famílias de agricultores no local, todos católicos. Com a expansão da comunidade, no ano de 57, a igreja antiga de madeira foi substituída por uma maior de alvenaria,
ao qual existe até hoje, né, meu presidente Lino? Essa igreja foi construída no esforço conjunto de famílias tradicionais e batalhadoras daquela região, ao qual cito com muito carinho, pois conheço quase todas elas. Donato, Rosso, Ferri, Nekio, Colucci, Souza, Bortolin, Michel, Fontana, Taufer, Zanotto e Estrela. Com o passar dos anos, vieram também para a comunidade diversas famílias que marcaram, deixaram sua marca, como as famílias Maffi, Cardoso, Moraes, De Lázari, Tramontina, De Marque e Casasola. O Clube 4S, como o seu Walter Mainardi me relatou, priorizava a erradicação do êxodo rural, com programas e atividades de incentivo aos moradores da comunidade. Fizeram parte das manifestações culturais organizadas pela comunidade, os tradicionais concursos Rainha do Interior e Garota Polo Sul. Se eu não me engano, acho que tem alguma por aqui, viu? Se eu não estou enganado, Mari. Os grupos de jovens, onde eram realizados encontros de jantares dançantes e festas juninas. O grupo de mães, que se reunia uma vez, fazendo brincadeiras, gincanas e também o concurso Boneca Viva, que se estendeu ao longo de 10 anos. Aqui eu acrescento também os tradicionais torneios, né, vereador Rufa? Que eram realizados no interior, onde eu me lembro, como morador do distrito ao lado de São Roque, íamos de caminhão. E via até a noite, né, presidente Lino? Torneio onde se reuniam as comunidades, de uma maneira educada, de uma maneira harmoniosa, né, sempre pregando o respeito. Bons tempos. Para contar um pouco mais sobre essas histórias, gostaria de convidar a todos para assistir um vídeo que foi feito na comunidade, com relatos de moradores antigos, que deixaram seus afazeres hoje e vieram prestigiar o evento. Por gentileza. 9 décadas e muitas histórias para contar. Neste ano, as mais de 30 famílias que formam a comunidade de São José comemoram quase um século de união e trabalho. E o casal Walter e Catarina Maffi são exemplos disso. Eles lembram quando as primeiras paredes da igreja foram construídas e a comunidade formada por agricultores começou a crescer. Eu conheço a comunidade há 65 anos. Com os jovens, comecei a frequentar a comunidade. E foi ali que deu namoro, que me casei, até hoje moro aqui. Eu vi o crescimento, conheci a igreja antiga, participei da pedra fundamental dessa igreja e acompanhei muito o movimento que existia aqui, antigamente, os clubes 4S, que reunia os jovens. É ali que começou o jovem participar da comunidade. Porque antes só participava os mais antigos. Jovem não era da diretoria, não, era quase que desprezado, digamos. E daí nós começamos esse movimento com o jovem, que até hoje nós temos jovem na diretoria da igreja. Mas eu vi todo o crescimento da comunidade, todo ele, desde 61, 62 anos atrás, eu acompanhei, ajudei. Eu fui o segundo subprefeito do distrito de São Roque. Eu fui subprefeito por 3 vezes. O primeiro subprefeito, Antônio Nazário de São Roque. Depois ele ficou doente e assumi eu. Depois, dali mais uns anos, na administração Oswaldo Gomes, daí eu também assumi. E depois do Júlio Teixeira, 3 vezes eu fui subprefeito. Se eu vou dizer como é que foi a experiência, é boa, tu tem que trabalhar bastante. Nasci
e me criei, passei, fui batizada na igreja, na igrejinha, passei a primeira comunhão e fui crescendo, né? Fui ficando grande. E daí fui lembrando das famílias que vieram morar, né, aqui. Veio a família Donato daí, que construíram a igrejinha e daí foi uma coisa assim que ajuntou, começaram a vir moradores, né, e daí ficou melhor para o meu pai, porque ele ia à missa todos os domingos na matriz, na Nossa Senhora Conceição, porque senão ia, tinha que ir na missa em São Roque, tinha que ir em outras capelas, não tinha, daí criaram coragem e fizeram a igrejinha. Hoje, os moradores lembram com carinho os primeiros passos dados na localidade. As lembranças foram deixadas pelos irmãos, pais e avós, que mantêm seus valores desde 1927. Mesmo quem não nasceu no local, conta como foi chegar e crescer junto à comunidade. Eu vim morar aqui na comunidade de São José, eu tinha 7 anos, né? Então, a gente sempre participou da comunidade, né? Eu estudei aqui na comunidade, aí eu fiz catequese, depois a gente montou um grupo de jovens, na qual fui presidente na época. Depois, assim, ó, a gente continuou aqui na comunidade, ajudando, assim, ó, na catequese, dei catequese, ministro da Eucaristia. Aí nós nos casamos, aí o Lino, e fomos morar na cidade. Eu já estava morando lá, mas eu vinha todo final de semana. E a gente continuou, né, sempre como... participando sempre da comunidade, nas missas, nas promoções, né? Então, assim, para mim é a minha história, né? A minha história foi realizada aqui na comunidade de São José. Eu nasci aqui, meu pai veio para cá fazem 55 anos, então eu já nasci aqui e sempre participei da comunidade, minha família também sempre participou da comunidade aqui. Depois, quando eu casei, fui morar na cidade, mas até hoje eu tenho um cantinho de terra aqui, venho para cá quase que diariamente, fim de semana, então aqui ainda é a base da gente, é aqui. Nossa comunidade é muito unida, né? Então assim, ó, quando tem uma promoção, todos participam, ajudam, esse salão, que nem o Lino disse, que foi feito com doações da própria comunidade, e a comunidade é muito participativa, né? Então, tanto que é por isso que a gente também... participa da comunidade, né? Porque o pessoal colabora bastante, ajuda, e é um povo muito bacana. Todos os anos também é realizada a festa do padroeiro, além de outros eventos. Em 2017, especialmente, a comemoração será pelos 90 anos de fundação do local. Esse ano, casualmente, o dia de São José é dia 19 de março. Casualmente, esse ano, a festa vai ser exatamente o dia 19 de março. Então, a gente convida... a todos de Passo Fundo que conhecem aqui, que têm alguma ligação, e estão todos convidados para vir no dia 19, 10h30 da manhã tem missa, o meio-dia churrasco, e à tarde tem música, então estão todos convidados para participar da nossa festa, e esse ano especial, que são 90 anos da Capela de São José. E a data foi um dos motivos que levou o vereador Leandro Rosso a homenagear o local. Ele também lembra de momentos e moradores da comunidade. Eu me criei até os 16 anos na comunidade ao lado, distrito de São Roque. Então, eu vim numa festa do interior, na comunidade de São Valentim, recebi o convite para festeiro de honra e, para minha alegria, né, quando eu abri o convite, estava lá os 90 anos da comunidade. Entrei em contato com o Éder e, autorizado pelo presidente Lino De Lázari, a gente teve a ideia de homenagear os 90 anos da comunidade de São José. E vou te dizer assim, ó, uma alegria pessoal e particular, pois ouvindo os relatos do seu Walter Maffi, que foi um subprefeito, foi um líder da geração em que eu era jovem, como ele mesmo relatou, ter esse privilégio hoje como vereador de fazer a homenagem, contar um pouquinho da história desta comunidade, né, ao qual me criei ali, sou vizinho, é muito prazeroso, é uma alegria muito grande, pois aqui nessa comunidade saíram grandes líderes políticos, grandes líderes que defenderam o interior, ao qual volto a citar o seu Walter,
também o seu Mércio Michel, e não podemos esquecer também, né, da nossa sempre querida Classi Maff, que foi a presidente do sindicato, foi uma defensora e até hoje respeitada e lembrada por todo o meio político da cidade de Passo Fundo. Minha mãe foi uma grande líder, né? Uma grande líder na comunidade e principalmente no sindicato, lutando pela aposentadoria da mulher. Até então, em 1982, ela começou a luta. A mulher não tinha, a mulher não era aposentada. E a minha mãe, junto com as demais companheiras dela, lutaram e conseguiram a aposentadoria. Então, assim, ó, eu acho que eu tenho esse grande exemplo da minha mãe, que foi uma mulher batalhadora. Muito batalhadora. Então, acho que a gente tem que seguir também os exemplos, né? Então, por isso que a gente também faz parte da comunidade. Ela gostava de participar dos cantos. Então, a gente faz da mesma forma. Obrigado, Lino, Marisa, por ter aberto as portas da comunidade, né, para contar um pouquinho desses relatos, dessas histórias, mas eu tenho que falar um pouquinho da Classi Rosso Maff. Essa é uma pessoa lembrada, uma defensora de um momento previdenciário que nós vivenciamos hoje, né, Fernando? Em especial aos colonos, em especial. Mas entre as pessoas que fizeram parte dessa história, é necessário destacar o trabalho e a luta de Classi Rosso Maff, líder sindical que nasceu na comunidade vizinha, Vila Rosso, em agosto de 47. Em 1973, se mudou para a comunidade de São José, onde morou até a sua morte, em 2005. Trabalhou como catequista e posteriormente no Sindicato dos Trabalhadores Rurais de Passo Fundo, onde, de 86 a 98, exerceu cargos de delegada, representante, secretária e vice-presidente. No ano de 98, né, Marisa? Assumiu seu primeiro mandato como presidente do Sindicato Rural, onde ficou até o ano de 2005. Como viveu intensamente o dia a dia na roça, Classi, como gostava de ser chamada, desde cedo enfrentou dificuldades devido à condição da vida da pequena agricultora. Por isso, quando despontou como líder sindical, abraçou a luta com garra e lealdade, sempre defendendo o nosso querido interior. Integrou a Comissão Municipal de Mulheres Trabalhadoras Rurais, buscando, junto às demais companheiras, o reconhecimento da profissão da trabalhadora rural, o direito à sindicalização, o direito de votar e ser votada, os direitos dos benefícios previdenciários, ao qual estamos lutando no dia de hoje, né, Fernando? No dia de hoje. E principalmente a aposentadoria da mulher produtora rural, ao qual foi conquistada no ano de 1988. Líder respeitada, fiel ao compromisso de defender a agricultura familiar da sua querida comunidade de São José. Outro grande nome, nascido na comunidade, é do Frei Ari de Souza, é verdade. Atualmente, em comemoração aos 25 anos de sacerdócio, foi feita uma celebração na comunidade. Reside atualmente no Pará, onde desenvolve um importante trabalho social com pessoas carentes. Atualmente, a comunidade de São José tem aproximadamente 36 famílias, das quais sua renda gira em torno da agricultura. A maioria são feirantes, produtores de verduras e legumes,